Boa tarde, gente. Aqui é Alisson, estamos na Mundial Turbinas. Vamos dar uma olhadinha. Hoje a gente está com essa Hilux desse cliente. A reclamação dele foi a seguinte: ele levou o carro até a oficina de um parceiro dele para retirar um vazamento de óleo lubrificante. Retirou o vazamento de óleo lubrificante. Após essa retirada de vazamento, ele começou a apresentar um barulho muito diferente. Vou mostrar para vocês. Felipe, funciona, por favor, para nós? Acelera. Aparentemente é um problema na turbina. Vamos retirar o tubo, vamos ver se tem alguma correlação com esse vazamento ou se realmente foi somente uma coincidência. Vamos retirar a turbina e a gente vai voltar para mostrar o que pode ter acontecido. Gente, o rapaz começou a desmontar a turbina, nós já achamos o defeito. Olha o que aconteceu. Vazou no canduíte da turbina, em vez do mecânico substituí-lo, provavelmente ele empenou e para uma junta nova ele resolveu passar um silicone. Essa parte obstruída aqui, ó, é onde ia o óleo para até a turbina. Então realmente a turbina danificou, estourou devido à falta de óleo lubrificante. O que a gente vai ter que fazer agora? Vamos ter que substituir a turbina do cliente e provavelmente trocar um flexível desse. Provavelmente tem empenado que provocou o vazamento. Então, gente, só muita atenção. Jamais vamos usar silicone nesse veículo. Somente junta. Beleza? Mais uma dica da Mundial Turbinas aí. Muito obrigado.